O que tem? Que zumbi? Que zumbi? Aqui, aqui tem zumbi de quê? Zumbi, zumbi, aquele que eu subi. Ele vai fazer o quê se ele vir aqui? É um bicho. Dá tapa na pessoa. Já apanhou deles? Vai ainda. Foi como? Foi pro mato caçar, chegou do mato, tá arranhando. E o cachorro também. Dá zumbi, meteu o cacete. Dá zumbi, nada. Hã? Batendo. Ele falou como foi? Hã? Foi como? Que tava caçando e de repente a bicha subiu. E ele foi remendar? Não. Aí ficaram lá escutando. Aí depois começaram a andar, a bicha subia de novo. Aí pararam, o horário. Aí foram embora. Quando eu tava voltando pra casa, lá para a bicha. Deu nele? Deu. Só o sangue? Só eu. Quando chegou lá, marquei nas tapas e sangrando. E ela subia como? Ela subia assim, ó? Cala a boca. Fala que você subia três vezes, ela vem, sabia? Para. Hã? Para. Bater. Você é corajoso mesmo, né, Matheus? Ok. É... Tem medo de zumbi mesmo? Tenho. E tu, nega? Já subi lá no meu estado. Agora só posso bater. Esse foi um macho mesmo. Zumbi, pessoal, pra quem não sabe, é... A caipora, a caipora. Os povos chamam ela de... Ela é invisível. É, ela é tipo um vento, os povos falam. Tem uns que falam que... É aquele mesmo que os povos falam, que tem um pezinho pra trás, é o protetor dos animais. Se você for caçar, você tem que deixar um cigarro pra ela fumar. Algum agrado, assim. Caso contrário, você não deixa, ela mete o cacete em você e no cachorro. Depois essa história foi com teu pai, não foi? Uhum. Tu viu ele, velho? Agora nesse beco aqui, se ela aparecer pra nós. O foda é que eu sou mais velho, assim. Tu sabe que eu meto carreira, a carreira. E fica vocês dois pra trás. Quem mete carreira sou eu. E o foda é quando tá perto de vaca, assim, ó. Aí que ela aparece mesmo. Eita, nesse beco escuro, Matheus. Vou matar todos os vacas. Tô brincando, bora. Pera aí, deixa eu ir na frente, mato cobra. Vai contando as histórias. Eu aqui. Não, não. Cuidado com a cobra. Cuidado com a cobra, você já bateu uma corredeira no pescoço. É, mas... E uma cascavel já partiu pra cima de mim. Aham. Bora aí, caba corajoso. Tem mais uma história aí? E ele ficou como, Matheus? Tudo arranhado. E roxo. Aí ele ficou... Ele veio correndo. Hã? Pera aí, deixa eu fechar aqui. Ele veio correndo pra casa. Bateu no cachorro também. Bateu. Peste. E com tu, Nica, já aconteceu isso? Não. Ela já subiu lá perto de casa? Já. É como a subiu dela? Bateu. Cuidado com cobra. Cuidado com cobra na beira dessa cerca aí, ó. Ó, assim, ó. Tu sabe se você assoviar nela, vem, né? Ah, mas já parei. E logo num becão escuro desse aqui que a bicha vem mesmo. Ela vem com a boba serena. Brincadeira, brincadeira. Bora, vou parar de gravar agora. Fala aí as últimas palavras, como é que eu falo? Para. Valeu, pessoal.